Não adianta o tanto que você come. Se você vacilar um dia sequer, tu pode perder o peso que você ganhou na semana ou no mês inteiro. Ser ectomorfo é muito difícil, porque você precisa comer o máximo em meses, sem errar um dia para você ganhar o mínimo. E mesmo assim pode não ser tão eficiente. Enquanto tem pessoas que comem o mínimo durante a semana e já estão ganhando peso, massa muscular, e você aí comendo um monte e não conseguindo ganhar músculo. Mas infelizmente o esporte é injusto e isso é frustrante. Comer até o banco da praça e mesmo assim continuar se odiando quando olha no espelho, se comparando com as pessoas que têm um corpo que você deseja para você mesmo, chega de se vitimizar. Vamos conversar sobre algo importante que vai mudar a sua ideia do que é ser um ectomorfo. Essa daí é a vitimização que você está acostumado a ouvir pela internet. Gente que não sabe comer da forma certa, aí não consegue ter resultados e coloca a culpa em ser ectomorfo. Se você realmente sofre a dor de um ectomorfo, saiba que essa genética luta contra você e que é mais difícil de você evoluir. Mas não é impossível. E não é comendo até o banco da praça que você vai evoluir. Hoje em dia ficou comum ouvir esses tipos de comentários que você ouviu no começo desse vídeo, mas talvez você nem saiba o porquê você é considerado ectomorfo. Se você estiver comendo um prato de arroz, feijão e frango e alguém te perguntar o que você está comendo, provavelmente você vai dizer: "Ah, eu tô comendo arroz, feijão e frango". Mas se essa pessoa te perguntar se você sabe o que você está consumindo, você iria saber responder? Se você não souber dessa resposta, pode saber que você vai gostar muito do ponto que eu quero chegar agora. Tudo que falaram para mim no meu início foi para comer bastante macarrão, arroz, ovo, frango, essas coisas assim. Bom, eu comia. Os caras que era fortão, que tinha shape, mandava eu comer e aí eu falava: "Tá bom, vou comer". Eles falavam para mim comer de tudo e toda hora. Se bobear, eu tinha que comer até o banco da praça. Eu comia tudo isso em excesso. Para mim, quanto mais eu comesse, mas eu ia ter resultados. E sabe onde eu cheguei fazendo isso? É compulsão alimentar. É sério mesmo que você acha que você vai ganhar massa muscular comendo de tudo e toda hora? É dessa maneira que você prefere conquistar um shape que vai colocar sua saúde em risco? Se é isso que você quer, vai em frente. Eu só recomendo você ficar com um plano de saúde atualizado. Já eu prefiro conquistar um shape de uma maneira bem mais inteligente. É óbvio que se eu comer um prato de arroz, feijão e frango, eu não vou só saber o que eu estou comendo, mas também eu vou saber o que eu estou consumindo. Os nutrientes, a quantidade certa e tudo que eu preciso comer na proporção certa. É isso que me fez alcançar 20 quilos de massa muscular desde quando eu comecei a treinar. Você tem que entender que comer em excesso é ignorância e é uma falta de respeito com o seu próprio corpo. Sendo que você pode comer bem, de forma saudável e mesmo assim colocando um bom shape. Comer em excesso pode colocar sua saúde e shape em jogo. Comendo desse jeito, você não vai ganhar massa muscular. Você vai ganhar gordura e vai ganhar uns pneuzinhos na barriga. Agora que eu já te mostrei a diferença entre saber o que está comendo e saber o que está consumindo, eu vou te mostrar o porquê você deve saber de tudo isso. Muito prazer, eu me chamo André e eu sou um ex-ectomorfo. Claro que comer bastante não está errado, você é ectomorfo, você tem um metabolismo acelerado. A maioria dos bodybuilders e influenciadores que já estão grande, eles falam para você comer o máximo possível toda hora. Eu também ouvia muito isso. Mas se você é um ectomorfo e faz isso, saiba que você está cometendo um grande erro e está colocando sua saúde e até a sua vida em risco. É exatamente essa falta de informação que te impede de ser o que você quer. Por isso eu criei um guia com absolutamente tudo que você precisa para ganhar massa muscular.
Inclusive, foi com esses conhecimentos que eu consegui conquistar 20 quilos de massa muscular, sem ficar gordo e sem ter aqueles pneuzinhos, tipo falso magro. Apenas músculos e treinando dentro da minha própria casa. No manual do ectomorfo, você vai entender a importância da alimentação, os principais nutrientes, nutrientes de combustível, recuperação e reparo, proteínas, carboidratos, gorduras, pré e pós-treino, superávit calórico, exemplos e muito mais. Tudo que você deveria saber e fazer reunido em um só guia. Todas as informações que você precisa para saber o que comer na hora certa e evoluir sem colocar a sua vida e a sua saúde em risco. E tudo isso por um preço absurdamente barato. Na verdade, quase de graça. Literalmente. Eu tô cansado das confusões que criam por aí, confundindo o que é ser um ectomorfo e como evoluir sendo um. Então, comprando hoje nesta página, você leva o manual do ectomorfo por apenas R$19,90. Essa é uma oportunidade única para você que é ectomorfo e quer ganhar massa muscular de forma certa. Mas se você ainda acha que comer sem rumo vai te trazer resultados, eu te faço uma pergunta: quanto custa para você sair dessa página e continuar comendo do jeito que está, mesmo você sabendo que não está certo? Se você falou que é de graça, está completamente errado. Custa o seu shape, o seu psicológico e principalmente a sua saúde. Mas se quiser evoluir de forma inteligente e sem te prejudicar, hoje custa apenas R$19,90. Então clica aqui no botão verde abaixo e adquira agora mesmo o manual do ectomorfo.